Bem-vindos a uma sessão do Simpósio Permanente de Investigação do CZM, é a 16ª e é apenas a segunda presencial, todas as outras foram por Zoom. E temos a Maria João Serrão, que já cá anda há muito tempo, ainda não parece. E pronto, acho que não precisa de apresentações, ambos a conhecem bem. Importante, não É investigadora do CSM, é? desde o seu início, Integrada. integrada, Ah, é qualquer coisa. e vai falar sobre o seu livro que acaba de editar, que é baseado na tese de mestrado. Exatamente. Também fez um doutoramento sobre teatro musical da Constança Capdeville. Certo. Estamos agora, este ano, a celebrar o 30º aniversário, da sua morte. Exatamente, exatamente. E penso que está mais do que apresentada. Obrigada, Rita. Só podemos talvez acrescentar uma coisa que eles sabem também, que é que eu fui 25 anos professora coordenadora na Escola de Superior Teatro e Cinema, o que me influenciou muito, como é óbvio, para a ligação entre a palavra, a letra, a poesia, a música, etc., e a cena, obviamente, e portanto isso veio na sequência de interesse que eu já tinha. E quando fui convidada em 1985 pelo professor Jorge Lissopado, eu estava em Paris, ele lá me convenceu a vir para Lisboa, e eu levou tempo para convencer, mas pronto. E realmente foi uma coisa muito boa, muito positiva, e foram uns anos de grande desenvolvimento, de grandes mudanças também, em que o Politécnico passou a ter curso universitário, enfim, a ter mestrados e doutoramentos. Bom. Resumindo, isso foi marcante, mas mais marcante ainda foi a minha estadia em Paris, onde fiz teatro música com compositores que nessa altura estavam a dar passos quase iniciais, como foi o caso do Georges Apergis, como o Tom Jornsen, como o Michael Finicky, enfim. O que fez com que, quando vim para a Escola Superior de Teatro e Cinema, já estava com o bichinho e, portanto, as coisas felizmente correram bem. Estou aposentada desde 2010 e continuo com alguma atividade e agora tive este convite muito feliz das edições europeias, universitárias europeias, que me convidaram para publicar na língua original, em francês, esta tese de mestrado. O livro está aqui. Já saiu? Já saiu? Vou só fechar a porta. O livro já saiu. E já havia, antes deste livro, uma coisa mais resumida, bastante mais resumida, que a Escola de Teatro tinha editado, que é Kurzweiters, a Ursonata, Sonata de Sons Primitivos, Poesia, Voz e Musicalidade. E é realmente sobre estes temas que eu gosto de flutuar um bocadinho. Ora bem. Eu ia começar. Porquê o Kurzweiters? Várias razões que irei escrever aqui em pormenor, está claro, mas eu vou começar por ler aquilo que ele diz de si próprio. O Kurzweiters, que nasceu em Hanover em 1887 e faleceu em Londres em 1948, foi um artista alemão de espírito inquieto, virado para todos os domínios das artes plásticas e para o amor do som e da música. Um verdadeiro pluriconceptual que chega a criar obras musicais tomando o alfabeto alemão e a sua fonética como material de composição. Veremos isso depois no decurso da Ursonata. Então, o que é que ele diz de si próprio? Eu sei que sou um fator importante no decurso da arte e assim ficarei. Dito isto, com algum ênfase, de forma a que se não possa dizer mais tarde: o pobre tipo não tinha a menor suspeita da sua importância. Não, eu não sou louco nem tímido. Sei muito bem que virá o tempo para mim e para outras personalidades importantes do movimento abstrato em que influenciaremos toda uma geração. Contudo, profetizo que eu próprio não verei isso. Portanto, isto é a forma como ele se vê a si mesmo. Agora, alguns elementos importantes da biografia do Kurzweiters foram-nos dados por um escritor francês, Marc Dachy,
pessoa muito interessante, que eu conheci pessoalmente, estivemos juntos no Centro Pompidou, citarei depois, mais à frente, algumas partes do que Dashi diz sobre Schwitters. Mas aqui vou dar só uma ideia geral. Portanto, como já disse, ele nasceu em Hanover em 1987, morreu em Humberside, na Inglaterra, em 1948, depois de estar 3 anos na Noruega, refugiado da perseguição nazi. Foi um artista polivalente, pintor, escultor, gráfico, músico, poeta, percorreu as várias correntes estéticas, desde o mais puro academismo, passando pelo impressionismo e o expressionismo, acabando por se definir como artista Dada, rejeitado pelo grupo suíço de Richard Ursenbeck, criou o seu próprio movimento, Mertz, orientador de toda a sua atividade criativa. Ensinou na Bauhaus, teve como amigos próximos Jean Arpe, Anna Hirsch, Raoul Hausmann, Herwart Walden, Theo und Nelly van Doesburg, Molly Nagy, entre outros. Foi considerado pelo regime nazi como pertencendo ao grupo maldito da arte degenerada, Der Entartete Kunst. Ora bem, o que é que quer dizer isto do movimento Mertz? O que é isto de Mertz? Quando o Schwitters foi à Suíça muito interessado pelo movimento Dada, acabou por ser rejeitado, nomeadamente pelo seu diretor, pelo menos a pessoa que geria, que era o Richard Ursenbeck, porque o Schwitters, na Alemanha, pintava retratos de pessoas. E os Dadas achavam que era uma coisa inconcebível. E porquê é que ele fazia isso? Para ganhar dinheiro, obviamente. Visto que as outras coisas que fazia não davam tanto rendimento, não é? Então, o Rosenbeck, não, senhor, ele não quer. Não, senhor. E o Schwitters voltou para a Alemanha e aí criou o movimento Mertz, que no fundo é o seu próprio movimento Dada, que depois torna-se Mertz. Portanto, há aqui uma transformação, obviamente. E uma subjetivação. Em relação a isto, eu gostava de vos mostrar. Eu já disse, eu sou capaz, está bem? Se não. Estava ali o retrato dele, não estava? Estava. Era ele a dizer a Ursonata. Aqui é o Schwitters a dizer a Ursonata. Eu posso recuar? Eu estou a ver aqui. Não, desculpa, espera, que isto assim não dá. Pronto. Porque é que eu gostava de vos mostrar este? Porque ele foi a um jornal, ele gostava muito de apanhar coisas de lixo e coisas do chão, e não sei se foi o jornal, se foi comprado ou não, e esse jornal chamava-se Privatkommerzbank. Comércio de comércio, não é? Privado, banco, comércio, privado. E o que é que ele fez? Tirou a sílaba do meio, Mertz, e disse, bem, agora sou eu, este é o meu movimento. Ao princípio ele assinava as suas obras com Kurt, Mertz, Schwitters, mas depois passou a assinar só Mertz. E então temos Mertz, a pintura Mertz, Mertz Bild, Mertz Bau Escultura, Mertz Dichtung Poesia, Mertz Teatro, e assim ele assinava. Mertz, e Mertz queria dizer tudo isto. Ora bem, só... Ai, desculpa, isto é uma coisa muito esquisita. Só um pouco, para a vossa ideia do que era para ele o abstracionismo, estes dois quadros dão-me uma ideia em que, apesar de serem bastante sem formas definidas, portanto, muito próximo da pintura da época, começa a introduzir palavras e letras. É algo que ele não consegue deixar de fazer. E só mais um. Pronto, mais dois. Portanto, isto só para terem uma ideia do que era a pintura de Schwitters. E depois vamos para este. Eu não sei funcionar com isto, sabes? Porque eu agora quero pôr aquele grande. Para cima, para o lado. Pronto, isso. Está. Ora bem. Então, estávamos aqui no Der Entartete Kunst.
Uma das atividades mais desenvolvidas, de forma original e minuciosa, foi a da colagem, isto é muito importante, que implementou recuperando materiais pobres e sem qualquer utilidade. Os bilhetes do autocarro que estavam no chão, os restos de lixo, os restos de papel, os restos de materiais, tudo levava para casa para poder usar. Usando a colagem e pintura no mesmo quadro, esbateu as fronteiras entre materiais, como já fizera entre os estilos. O aspecto que salientamos nesta apresentação dos Vítors é o facto de ele ter desenvolvido a poesia gráfica, e isto é o que nos interessa muito, poesia concreta, segundo o autor, dando-lhe características de particular musicalidade, bem como a imensa aventura de ter escrito algumas sonatas a partir de sons fonéticos do alfabeto alemão, mantendo a forma estrutural da sonata clássica, como é o caso da sua famosíssima Ursonata, sonata de sons primitivos, que levou 10 anos a concluir. Com efeito, ele começou a escrever e levou 10 anos para chegar ao fim e apresentá-la em público. Ora, com efeito, nesta obra monumental para voz solo, que o próprio artista recitava em público, Schwitters parte do material sonoro constituído por fonemas e organiza-o em andamentos lentos e rápidos, com ritmos internos diferenciados. Faz a exposição, a reexposição e o desenvolvimento de temas e cria sonoridades adequadas às intenções de cada parte. Esta obra é paradigmática da interdisciplinaridade tão desejada na criação artística dos nossos dias e segue na organização interna dos elementos leis de repetição e alternância patenteadas nas obras de compositores contemporâneos e poetas, como na poesia visual ou gráfica, da segunda metade do século XX. O próprio tratamento sonoro dos fonemas se aproxima de processos utilizados por compositores da música espectral. Um dos exemplos é o Horácio Rapolesco. É uma pessoa com quem eu trabalhei 3 meses, que me ia matando com o trabalho, mas ao mesmo tempo era de um enriquecimento extraordinário. Uma pessoa muito original, muito fora da caixa, mas que se dedicou à música espectral, seguindo um pouco o exemplo do Chelsea, que é praticamente o Jacinto de Chelsea quem cria este tipo de música. Ou pelo menos quem a lança, digamos, é um pouco iniciador. E o Rabelesco faz, portanto, obras para voz e também para instrumentos, sobressaindo o lado harmónico de cada som. Ouviu-nos aqui no Grupo Música Contemporânea, na Fundação Gulbenkian, num dos festivais, que se chamava-se os Encontros de Música Contemporânea, e no final, eu nesse ano participei em 2 concertos com o grupo, e ele no final, fomos todos jantar juntos, e ele convidou-me para ir para a casa dele trabalhar a música dele. Ele era casado com uma senhora francesa, que era professora, muito simpática, a Teresa mesmo muito simpática, e Marie-Thérèse, e assim foi. Só que o Horácio Rabelesco, primeiro, queria coisas absolutamente inacreditáveis, e eu trabalhei sobre a música dele, mesmo os grafismos, e é uma outra matéria que também não tem fim. Só que ele, às 4 da manhã, batia à porta do meu quarto: Maria, on va travailler. Ai, Horácio, mas são horas de dormir, muito bem. Ah, não mexe, suite, raison spirée. E então, era dia, era noite, era a qualquer hora do dia e da noite. Desde que tenha a inspiração, eu tinha que trabalhar. Quem é? Desculpa. Horácio Rabelesco. É um romeno que se nacionalizou francês, casou com uma francesa e desenvolveu as suas composições para, normalmente, música de câmara e com voz, outras vezes sem voz, mas sempre com a ideia de que, portanto, o harmónico, ou seja, eu vou só dizer uma coisa rápida, a nota tem os seus harmónicos, não é? Tem as suas ressonâncias. E ele faz emitir essas ressonâncias através de processos que são altamente técnicos. Não sei se sou capaz de dizer hoje, mas... Bom, isto vou-vos dizer, são 3 meses de trabalho intensivo, mas agora já não sou capaz de fazer como fazia, mas obviamente. Mas mesmo que colabora com ele, na voz, não é? Foi na voz, exatamente.
era só, comia era só a voz, depois acabamos por juntar instrumentos, mas isso já foi uma outra fase. Sei que quando cheguei ao Natal, ao fim de 3 meses, graças a Deus, um amigo meu belga, que estava na Bélgica, telefonou-me a saber se eu estava bem. Ah, estou bem, muito obrigada. Não, eu disse, não, não estou nada bem, estou morta. Ah, então espera aí que eu vou-te buscar. E veio da Bélgica, pegou em mim e trouxe-me para a minha casa com as minhas filhas para passar o Natal. Porque aquilo foi mesmo violento. Mas teve uma coisa também muito boa, para além do conhecimento, ele era uma pessoa muito, muito boa, muito simpática, muito maluca, mas isso é outra coisa. E eu o conheci na altura, portanto, tive uma entrevista com o Jorge Aperguise, o que fez com que o Aperguise me contratasse para o ano inteiro de 1983. E então isso foi, bem, foi a coisa melhor da minha vida que aconteceu, porque aí realmente foi um trabalho intenso sobre o teatro e música, mas de uma maneira muito, pá, muito, muito rica, como ele ainda hoje é. Ora bem, avançando. Uma das coisas a que o Schwitter se dedica é a poesia. E criou uma revista, da qual existiram 24 números, que se chamava PIN. Era um magazine literário que foi concebido com a colaboração do seu amigo Raul Hausmann. E que em 1946 e 47, os dois artistas alemães no exílio, respectivamente, em Inglaterra, o Hausmann, e em França, desculpa, em Inglaterra, o Schwitter, e em França, o Hausmann, tentaram lançar através de correspondência. Portanto, eles faziam a revista, o magazine, através de correspondência. Um mandava para o outro textos, enfim, faziam essas trocas. Devido a dificuldades várias, o projeto falhou e Stephen Temerson, um exilado polaco, veio a editar o único número bilingue em inglês e alemão, intitulado PIN and the Story of PIN, em Inglaterra, em 1962. Portanto, este PIN só foi conhecido a partir de 62. Eu gostava de vos ler a introdução que eles dão ao PIN, como é que eles apresentam esta revista. PIN, uma fantasia... a tradução é minha, mas eu penso que não está errado. Uma fantasia, uma coisa fã-fã. A coisa justa a compreender. O mundo precisa de novas tendências em poesura e pinteria. Os amigos vendilhões não podem mais mentir. As musas devem fanfantar se a humanidade quer sobreviver. Os fanfarrões do espírito caíram bem baixo durante a guerra. Nós queremos fantasiar o espírito porque vemos com os ouvidos e ouvimos com os olhos. Olá! Diz a senhora. Os nossos drulls e crulls fantasmas estão cheios de fata atrás. Fata atrás é ninharias. Eles ultrapassam a poesia moderna pelo seu sabor à novidade. Os seus conteúdos são tão diretos que se situam acima de qualquer linguagem. A linguagem não é senão um meio de compreender e de não compreender. Vós preferis a linguagem para compreender as platitudes que cada um já conhece de cor. Nós preferimos a linguagem que nos provoca um sentimento novo para os novos tempos. Abandonai os vossos sentimentos controlados e vede, por favor, através do nosso fanfã e vereis que vale a pena. Pine a fanfarra boa de compreender. Pronto, isto são eles. Está. Escrevem que editam, aliás, parece que este texto que é mesmo dos Schwitter e a coisa para a frente. Ora bem, obviamente este homem teve amigos, como já foi aqui referido, colegas de trabalho, cada um muito especializado nas suas próprias ideias, portanto não era bem uma corrente, mas havia um poeta, pintor, desenhador e encenador alemão, natural de Berlim, que é o Hans Richter, que estava muito próximo e apreciava muito os Schwitter. E então ele tentou integrá-lo um pouco no movimento mais geral. E diz o Richter, o movimento Dada deu-se entre 1916 e 1923. Movimento nascido na Suíça, que revolucionou a geração jovem de Nova Iorque a Berlim, Barcelona, Hannover, Paris, Roma, Colónia, Budapeste e Tóquio. Não foi um movimento artístico no sentido habitual do termo, mas sim como que uma tempestade que se abateu sobre a arte de uma época
como uma guerra entre povos e que desvendou um mundo novo, no qual todas as energias captadas e transmitidas pelo dadaísmo criaram novas formas, novos materiais, novas ideias, novos homens e dirigiram-se a um público novo. Umas vezes teve um caráter positivo, outras negativo. Ora foi arte, ora a negação da arte. Por vezes foi profundamente moral, por vezes totalmente amoral. Ora bem, sendo que o Richter estava integrado, como eu disse, no ambiente que envolvia os grupos de artistas entre 1916 e 1918, eu gostaria ainda de ler uma explicação em que ele diz como é que ele viveu este grupo de gente, este grupo de artistas. Enquanto ao longe se ouvia o troar dos canhões, pintávamos, cantávamos, fazíamos colagens, versos e em tudo isto nos empenhávamos totalmente. Procurávamos uma forma de arte capaz de libertar o homem da loucura da época. Parece original, não é? O sentimento de não se estar sujeito a regras, nem a prescrições, nem a qualquer oferta de compra ou aprovação da crítica, levava-nos a ouvir exclusivamente a nossa voz interior para receber os ensinamentos do domínio do desconhecido. Isto é eu que diz. Ora bem, deixa lá ver. Agora, mais só uma frasezinha, que é também dita pelo... Espera aí, este é também do... Eu acho que é do Richter também. Olha, eu não sei se este é do Richter. Já há tristes argumentos da nossa fé. Não, isto é do Marvashi. Em que, também tentando situar um bocadinho como nasce este movimento, diz: Jean Arp, Tristan Tzara, Walter Serner instalaram-se no Café de La Terrasse, em Paris, e compuseram em conjunto um ciclo de poemas para serem recitados simultaneamente. Isto é tão interessante. A hipérbole do cabeleireiro, do crocodilo e da bengala. Nesta composição, cada um escrevia automaticamente uma frase, à qual o vizinho acrescentava outra sem qualquer conexão com a anterior. Assim se criou o primeiro exercício de poesia automática. Este poema, bem como os que se lhe seguiram, eram poemas a várias vozes, bem ritmados, entoados e recitados como poesia simultânea. Isto é realmente, quanto a mim, bastante interessante. Agora, ainda só mais uma notazinha para dizer o que é que o Schwitters ainda pensava da sua própria arte. Ele diz: desde que nasci, a 20 de junho de 1887, Picasso influenciou a minha maneira de criar. Mas não é verdade. Ele depois desdiz-se. A minha fase lírica remonta ao tempo em que morava na Rua da Violeta. Mas nunca a vi, nunca vi lá nenhuma violeta. Foi a minha fase Matisse, porque quando ele pintava em rosa, eu já não pintava em violeta. Com 10 anos, jovem rapaz, sofri a influência de Mondrian e construía pequenas casas com pequenos tijolos. Depois disso, sofri a influência dos surrealistas, porque quando eles pintavam as coisas da natureza segundo a sua fantasia, eu recusava-me a arrancar as asas das moscas para as atirar ao ar. Nunca sofri a influência de Dada, mentira. Porque no momento em que os dadaístas criavam o dadaísmo nas margens do lago de Zurique, eu criava Mertz nas margens do Leine, sob a influência de Rembrandt. O tempo passou e quando Jean Arp fez arte concreta, eu permaneci abstrato. Agora eu faço arte concreta e Marcel Duchamp passou para o lado surrealista. Pus-me a admirar de Quirico, quando de Quirico passou para o lado dos clássicos. E, em geral, a arte diverte-me muito. Portanto, vocês estão a ver o que é que vai de ironia, o que é que vai de contrassenso. Porque ele é assim, assumidamente. Ele sabe que é assim. Exatamente. E, portanto, diz-se e desdiz-se e faz-nos crer algo que não é bem assim e tem segundos sentidos naquilo que... Pronto. E tanto no que diz, como no que escreve, como no que pinta, como no que faz tudo. Pronto. Olha, eu não vou continuar muito, porque também não quero cansar-vos, sinceramente. E vamos aqui avançar para... uma escultura que o Schwitters faz,
que é o seguinte, eu vivo numa casa, que é de família, com dois andares e um jardim, em Hanover. E começa com aquela ideia da colagem, começa a criar dentro de uma das áreas da casa, poderia ser uma sala, uma escultura onde ele vai juntando e reunindo tudo o que apanha, desde os tais bilhetinhos do autocarro, até frases dos amigos, até um saquinho com a urina de um amigo, isso é um pormenor, e vai construindo essa escultura. Agora vou ver se consigo, está bem? Não me levem a mal se não conseguir. Ai, nossa, pois não. Não é isto que eu quero. Ai. Para trás? Sete. Espera. É aqui. É porque eu leio as setas ao contrário, percebes? As da de cima eu leio para a frente e não é, é para trás. Agora, como é que eu ponho esta intimidade? Já está. Pronto. Então, ele vai construindo aqui de uma tal forma que, para já, chamou-se Mertzbau, arquitetura, não é construção, Mertz. Recebe os amigos, dizem as poesias, conversam, enfim, é um local de grande convívio e criatividade, porque os amigos também contribuem com determinadas coisas. Só que acontece que, passado um tempo, ele tinha no primeiro andar uns vizinhos que habitavam lá. E ele vai ter com os vizinhos e diz que, infelizmente, eles têm que sair. Porque o Mertzbau quer crescer e tem que furar o teto da casa, quer dizer, e eles não podem ficar ali. E eles assim fazem, vão-se embora, e a escultura assume uma dimensão absolutamente enorme, imensa. Aliás, a forma dele viver em casa era complicada. Ele era casado com a Elma Schwitters, uma mulher cheia de paciência, uma coisa que não há explicação. Ele, por exemplo, ia regar as plantas no jardim e depois vinha com as botas, com a terra para cima da cama para arranjar a eletricidade, depois ia-se embora, depois ela lá ia mudar a cama e coisas assim de pormenor muito complicadas, mas que a gente não lhe leva a mal, porque, coitado, ele era honesto, sincero e era genuíno, pronto. Não é verdade, o que é que sabe fazer? Temos que aguentar. Não, ela tinha que aguentar. Ora bem, esta escultura, eu estava a ver se conseguia reduzir isto, estão a ver. Mas eu vou ler, desculpem, não é muito, eu vou ler. Portanto, esta escultura, coluna, monumento, catedral, era apenas uma pequena coluna sobre a qual Schwitter se colava, pregava pedaços de papel rasgado, bilhetes, recordações, etc. Isso já vos disse. Pouco a pouco a forma alastrou e o espaço começou a ser invadido por uma escultura arquitetónica de dimensões gigantescas. É aquela. Um monumento que integrava, entre outras construções, a Catedral da Miséria Erótica, Cathedrale des Erotischen Elends, e várias grutas. Instalado na sua própria casa de habitação, o conjunto foi crescendo até abranger várias divisões, isto já eu vos disse, como se tratasse de um crescimento de dinâmica própria da própria escultura. Esta grande escultura que o artista foi obrigado a abandonar contra a vontade quando fugiu para a Noruega, em 1937, acabou por ser destruída por um incêndio durante a guerra. Nunca foi bem definido se este incêndio foi ocasional ou se foi resultado de uma bomba, porque foi numa altura em que a destruição das artes era, não é? Todos nós sabemos. E, portanto, nunca ficou assim muito claro o que é que se tinha passado. Mas ardeu. O Museu de Nova York conferiu aos Schwitters uma bolsa de $1,000, posteriormente acrescida de mais 2,000, para que Schwitters regressasse e reconstruísse a obra-prima da sua vida. Porém, as precárias condições de saúde impediram de realizar esse projeto. Ele, nesta altura, estava em Inglaterra. Uma segunda construção Mertz foi realizada na Noruega, sim, no meio do mato, e uma terceira ainda, a que ele deu o nome de Mertzbarn, foi inacabada, porque, entretanto, ele faleceu e hoje é visitada, e muito visitada, eu conheço isso, pelos admiradores dos Schwitters e da sua obra. Esta bolsa que ele não chegou a receber. Quando chegou,
em Inglaterra, ele tinha acabado de falecer. Portanto, ele viveu sempre na miséria. Quando se vê estas casas onde ele vivia, no meio do mato, e houve uma coisa que o salvou. Quando estava na Noruega e começou a Alemanha a invadir a Noruega, ele pegou numa mala cheia de quadros, de colagens, de coisas que tinha feito durante a estadia na Noruega, e passou a fronteira, porque as pessoas que estavam a vigiar na Inglaterra acharam que aquilo era uma porcaria, quer dizer, ah, coitado, deixa lá passar com ele, quer dizer, isto não vale nada. E, portanto, ele passou com as obras todas dele, felizmente, e depois conseguiu-se conservar e passou para um museu, etc., depois da morte dele. Ora bem, portanto, eu agora só gostava de vos dar um pouco a ideia da importância também que tem a poesia para... poesia para ele e para os seus amigos. Este Raoul Hausmann teve muita importância também na influência que exerceu sobre Schwitters, porque ele próprio também criava música a partir de música e poesia através só da fonética. Vou-vos ler um muito pequenino, que é dos Schwitters, só para vocês verem. Vou ler em português e depois em alemão. É pequenino. Zozo chama-se. Quatro paredes estão sentadas sobre um teto. A primeira diz: ah. A segunda: como é possível? A terceira: que o teto nos suporte. A quarta: nenhuma trave ruiu. E com um craque o teto caiu, em alemão, por causa das sonoridades. Vier Maurer saßen einst auf einem Dach. Da sprach der Erste: ach. Der Zweite: wie ist möglich dann? Der Dritte: dass das Dach uns halten kann. Der Vierte: ist doch kein Träger dran. Und mit einem Krach brach das Dach. Isto é o que eles gostavam destas coisas, não é? Agora, eu ia pôr aqui uma musiquinha e dizer-vos mais três, e prometo que não faço mais nada assim, além da ursonata, porque se calhar pode passar. Mas agora vou pôr uma música que foi o Luís Cília, que teve grande generosidade de fazer. E apresentámos isto em vários sítios, no Festival da Almada, na Universidade, em vários sítios íamos os dois e fazíamos isto ao vivo. Tu e o Cílio? Eu e o Luís Cílio, sim. Trabalhámos muito e gostávamos muito, e ele aderiu esta coisa de uma forma muito intensa. A primeira é muito dissonante, não se aflijam, está bem? É curta, mas dissonante. Depois, o resto já é um bocadinho mais audível. Qual é a relação com os Schwitters? A relação é, ele faz estas poesias com uma grande preocupação. Aqui ainda, neste caso, estamos a caminhar para a ursonata, que é o ponto aqui mais importante de hoje, da comunicação de hoje. Ele faz isto já com muito sentido de valorizar os fonemas, valorizar ritmos, valorizar consonâncias sonoras, percebes? Independentemente do sentido. O sentido, digamos que és tu que o dás quando ouves. Portanto, é muito subjetivo. E quem recebe, recebe conforme entende. E ele faz conforme também gosta, mas ele faz buscando este tipo de coisas. E depois vais ver aqui como é mais audível. Bem, Deus me ajude. Ora bem. Isto, não? Ai, peraí, esqueci-me disto.
sehen nach drei, ist der Linz vorbei. Auf Flügeln, die schon da sind, alle Mütter, die Mama sind, alle Herren singen Lieder, die da sind. A, Abel. B, Baker. C, Charlie. D, Dog. E, Izzy. F, Father. G, George. H, How. I, Item. J, Janet. K, King. L, Love. M, Mother. N, Nobody. O, Oboe. P, Peter. Q, Queen. R, Roger. S, Sugar. T, T. U, Uncle. V, Victor. W, William. Z, Xylophone. Y, Yonder. Z, Zebra. A, Abel. B, Baker. C, Charlie. D, Dog. E, Izzy. F, Father. G, George. H, How. I, Item. J, Janet. K, King. L, Love. M, Mother. N, Nobody. O, Oboe. P, Peter. Q, Queen. R, Roger. S, Sugar. T, T, Uncle, V, Victor, W, William, X, Xylophone, Y, Yonder, Z, Zebra. Oh, tu, bem-amada, dos meus 27 sentidos, eu te amo. Tu, te, ti, eu, te, tu, de nós, isto, diga-se de passagem, não fica bem aqui. O du geliebte, meiner 27 Sinne, ich liebe dir. Du, deiner, dich, dir, ich, dir, du, mir, wir. Das gehört beiläufig nicht hierher. Quem és tu, mulher sem número? Tu és, és tu. A gente dizem que tu, deixas dizer, elas não sabem como se ergue o campanário. Tu usas o chapéu nos pés e caminhas sobre as mãos. Sobre as tuas mãos, vagueias. Ah, os teus vestidos vermelhos salpicados de plissados brancos. Vermelha, amo Ana Flor. Vermelha, eu te amo. Tu, te, ti, eu, te, tu, me, nós. Isto, diga-se de passagem, vai bem com as frias paixões. Ana Flor, vermelha Ana Flor, como dizem as gentes. Hallo, deine roten Kleider in weiße Falten sehr versagt. Rot, liebe ich, Ana Blume, rot, liebe ich, dir. Du, deiner, dich, dir, ich, dir, du, mir, wir. Das gehört beiläufig in die Karte Blut. Eine Blume, rote eine Blume, wie sagen die Leute? Eine Flor tem pássaro. Eine Blume hat ein Vogel. Eine Flor é vermelha. Eine Blume ist rot. De que cor é o pássaro? Welche Farbe hat der Vogel? Azul é a cor dos teus cabelos dourados. Vermelho é a cor do teu pássaro verde. Tu, modesta rapariga com o vestido de todos os dias. Tu, animal verde. Eu te amo. Tu, te, ti, eu, te, tu, me, nós. Blau ist die Farbe deines gelben Haares. Rot ist die Farbe deines grünen Vogels. Du, schlichtes Mädchen am Arztkleid. Du, liebes grünes Tier. Ich liebe dir. Du, deine, dich, dir, ich, dir, du, mir, wir. Eine Flor, Anna, A-N-N-A. Eu sussurro o teu nome. O teu nome murmura em gotas de sândalo. Tu sabes, Ana. Tu já sabes. Também se pode ler o teu nome às avessas. E tu, a mais querida de todas, és igual de trás para diante. A, N, N, A. Sândalo murmurando sobre as minhas costas, gota a gota. Ana Flor. Tu, murmúrio de gotas, animal doce. Eu te amo. Ana Bluma. Du tropfst dir, ich liebe dir. Isto acabou, agora eu não sei como é que se acaba. Como é que eu paro isto? A música é no seu computador. Ai, nossa! No seu computador. Espera, espera.
Aqui. Ai, eu ia as eletrónicas, vou dizer. Então, mas isto foi uma tradução vossa? Minha. Tua? Minha. Do Ana Bruma? Da Ana Bruma. Ana Bruma, quer dizer, Ana Fruta. Fui eu que traduzi. Aliás, traduzi muitas outras coisas dele, não é? Do alemão. E que eu intercalei. Nós, sim, eu intercalei. E o Luís Cília fez a música de fundo. E fez os ritmos e fez aquilo tudo, não é? Ana Bluma é um nome que não se sabe. Há vários investigadores, tanto nos Estados Unidos, na Alemanha, Inglaterra, pelo menos, a França, Marc Dachy, que tentaram saber quem é esta Ana Bruma, o que é isto, e nunca se conseguiu perceber. Se era um animal, se era uma pessoa, se existia, se não existia, não se sabe. Ele não deixou sinal absolutamente nenhum sobre esta designação de Ana Flor. Portanto, é algo que ele amava, mas que não disse o que era. Pronto, e estamos nisto. Ora bem. Tudo isto, no fundo, se há então para... O Paul Auster depois usa muito nos romances dele. Há uma personagem que aparece muitas vezes, como Paul Auster, que se chama Ana Bruma. Sim. Mas tem a ver com isto, tá? Claro. Tu repara, isto é interessante. Eu estava em Paris a fazer a Beatriz sobre o Dom de João, da Constança Capdeville. Porque, na altura, eu estava na Universidade de Rouen, onde me indicaram que havia uma pessoa especializada, ótima, que toda a vida, ainda hoje, nos cruzamos ideias e publicações, que é o Pierre-Albert Castanet. E disseram-me que ele era professor na Universidade de Rouen e que seria a pessoa que podia dar-me mais resposta ao tipo de coisa que eu queria, que era uma música de teatro. E então, eu estava a fazer esse trabalho com da Beatriz, e um dia fui ao Centro Pompidou, à biblioteca. Eles tinham uma sala com livros espalhados nas mesas para nós podermos folhear, saber o que era, etc. E, de repente, abro um livro, agora sei que era do Marc Dachy, na altura eu não sabia quem ele era, e vejo a Ana Bruma, Ana Bruma, Atan Fugel, Ana Bruma. Eu disse, meu Deus, a Constança Capdeville veio buscar aqui três versos para o Dom de João. Portanto, esta citação já a Constança a tinha feito para aquela obra do Dom de João. O que é bastante surpreendente, porque os Fitas, nesta altura, não era de todo conhecido, nem em França. Nem em França. Era, sim, por um especialista, sim, sou por ele, mas do ponto de vista em geral, não era conhecido. Mesmo no meio artístico. E então, eu fiquei completamente avariada da cabeça. E disse, bom, esta mulher é incrível. Como é que ela teve este contacto, teve este conhecimento? Quando, para já, em Portugal, ninguém fazia a mínima ideia que eram os Fitas. Em França, eu não sei se foi a própria edição do Dachy que suscitou no Pompidou a ideia de fazerem uma grande exposição sobre a arte dos Fitas, desde esculturinhas, pinturas, colagens, enfim. E todo o quinto andar ficou com a exposição, uma coisa muito bem feita. E convidaram-me nessa altura, souberam que eu tinha acabado a Beatriz, e souberam... Não, estou a dizer mal, peço desculpa. Eu depois fui fazer um mestrado, assim aqui, para Paris, e apresentei à minha diretora, a Evelina Andreani, três temas. Um era continuar o trabalho da Constança, o outro era já não lembro qual, e o outro era os curtos fitas. Ela olha para aquilo e diz, é este, é que nem hesita, fazem isto. Bem, e eu disse, bem, então lá vou eu fazer, sem saber ainda bem onde é que me estava a meter. Sim, já tinha, claro, já tinha uma ideia, mas pronto. E então fiz o mestrado, e quando eu acabo o mestrado, em 93, o Centro Pompidou faz essa exposição, alguém soube de mim, porque entretanto eu já tinha feito a ursonata nas universidades e não sei por onde, já tinha recitado, convidam-me para recitar com mais três, tudo homens, que recitaram também à sua maneira. Pronto. A minha foi muito, muito apreciada porque tinha canto. Ora, acontece que o próprio Fitas escreve na partitura partes cantadas.
Ele dá indicações de dinâmica, de intensidade. Ele escrevia música? Ele sabia música, ele era pianista, para além de outras coisas. Mas ele não escreve música, ele põe entre parênteses, Gesungen, tens que cantar aquilo um bocadinho. E depois põe Bevete, tens que ir rápido, ali tens que ir mais depressa. Depois põe, percebes? Ele põe, põe umas indicações como se deve interpretar certos momentos. Os outros fazes como tu sentes, não é? Já vais ver, que eu vou fazer um bocadinho. E então, isto que foi interessante, porque depois também fiz parte de uma mesa redonda nessa altura, em que falámos sobre ele, e de facto eu fui considerada, para já era a única mulher que trabalhou sobre este tema, que estava ali presente na mesa redonda e que apresentou a Urzonata com partes cantadas que os outros não fizeram. Bem, isto para dizer o quê? Para dizer que a nossa Constança era do outro mundo. Porque não há, a gente nunca consigo perceber de onde é que aquilo, onde é que ela foi buscar aquilo. Não sabe. Qualquer, como é que eu ia dizer, qualquer pesquisa literária ou qualquer, eu não sei dizer, eu não faço ideia. Falei muito com ela, tivemos muitas coisas juntas, tenho entrevistas gravadas com ela, que também é muito, muito simpático, mas nunca toquei no assunto e ela também nunca tocou. Mas eu quando vi aquilo fiquei completamente... Também acontece que, quando eu estava a fazer isto, foi no ano em que ela faleceu. E, portanto, digamos que, pronto, falámos sobre muita coisa, mas se calhar... Qual é concretamente a frase mesmo, portanto, que ela citava? Ah, eram três versos. Primeiros três versos. Posso-te dizer? Mas que ela fazia aqui. Oh, tu bem amada, peraí, agora, olha aqui, agora não me estou a lembrar. Qual é a frase? Não, são três frases. Eu não sei o que é no princípio, oh, tu bem amada, os meus 27 sentidos, eu te amo. Não, eu não sei dizer, mas eu digo porque está na minha tese. Portanto, eu depois posso te enviar as frases que estão no Dom de João. Na partitura do Dom João, tá? Eu estava a perguntar se não se poderia dar o caso dos dois estarem a citar alguém, sem saber. Isto é, se o Schwitzer tivesse ser uma frase dele, ser de alguém que ele tenha utilizado e ela nunca... está utilizada, ou seja, haver uma descrição. Sim, eu compreendo o que estás a dizer. Mas olha, Helena, sabes que nunca foi detectado isso. E o Schwitzer tem N investigadores que trabalharam sobre a obra dele. Nunca foi nada disso detectado. Tem o Engelmann, ele tem imensa gente, o Richter, o Dashi, muita gente. Aliás, eu trouxe para alguém que estivesse interessado uma bibliografia sobre ele e sobre o tema, se estiverem interessados em. Ora bem, então, vamos entrar no Urzonata, porque parece que é a altura, mais que a altura, aliás. Ora, eu vou começar aqui por vos dizer. A Urzonata é considerada uma composição premonitória do que hoje se chama poesia sonora, pela introdução de parâmetros musicais na organização do material fonético. Isto foi extremamente importante no meu percurso pedagógico para com os alunos, não só de teatro, de música também, que foi uma visão outra, muito sensorial, mas também não só sensorial, técnica, articulatória, do valor dos fonemas nas frases. Além disso, é uma obra anunciadora do que se chamou mais tarde performance, pela execução que era dada pelo seu autor. É ainda uma criação vocal que, pela natureza do material e pela subtileza da sua elaboração, ultrapassa o âmbito da recitação e atinge a categoria da verdadeira obra musical para a voz.
Então, o material que os Peters utiliza na sonata, sonata de sons primitivos, já o disse, que ele chamava igualmente Sonata mit Urlauten, escrita entre 1922 e 1932, cá estão os 10 anos em que ele trabalhou sobre isto, é constituído pelo conjunto dos sons fonéticos do alfabeto alemão com pronúncia da Boémia. Estes sons são tratados isoladamente e em toda a espécie de combinatórias, muito imaginativas e variadas, entre consoantes e vogais. Algumas dessas combinatórias são criadas a partir da transformação de nomes conhecidos, como é o caso de Pra, que vem da inversão de Arp ou de Dresden, que o autor desconstrói. Portanto, ele, além de outras coisas, por vezes põe fonemas que parece que não têm nada a ver um com o outro, mas que significam jogos de uma palavra que ele conhece, ou porque faz a inversão da ordem, ou porque tira-lhe uma vogal e deixa só os consoantes, várias coisas. Esta sonata, respeitando as regras da estrutura da sonata clássica, que isso é que me parece importante, porque é uma sonata que está feita com quatro andamentos. Eu gostava imenso de encontrar, vamos lá ver se consigo. Está a andar para trás. É ao contrário. Pronto, isto aqui, digamos que é uma pequena nota sobre o que eu praticamente já disse. E aqui é a abertura que eu vou-vos recitar várias partes. Esta, respeitando as regras, foi inspirada nos primeiros sons de uma poesia do seu amigo Raul Hausmann. Isto é verdade. O Raul Hausmann escreveu uma poesia que no início diz isto. E Schwitta se transcreve foneticamente e constitui o tema 1 da sua sonata. Acerca da sonata, é o próprio Schwitta que afirma. Sobretudo, a escolha dos temas e sugestões eram dadaístas e arbitrários, enquanto que a lógica, o rigor e o resultado interno da organização e agrupamento dos mesmos são rigorosos. E é um facto. São rigorosos. Isto eu acho que já vos disse. Já? Pronto. Então, vamos passar, se vocês estão de acordo, à interpretação da Sonata. Mas eu preciso que eu tenha a sua de mim. Eu sei que não trouxe, querida. Então, vamos dizer que eu não trouxe a Sonata. Jesus! Não há problema, porque ela está ali. Mas, francamente, muito bom dossiê. Olha lá. No meio disto tudo que a gente fez aqui não... Não está no livro? Não estava, para não. No livro não está? Está. No livro está. O que não está é as partes que eu tinha escolhido, mas eu escolho agora. Pronto. Se não há alternativa, é mesmo assim. Desculpem lá. Só um segundo. Qual é que está mais explícita? É esta. Pois, exatamente, é esta. Então, Einleitung, abertura. Fomos beber até dizer U, Pögif, Gvia. Primeira parte. Fus, be, ve, te, ze, u, pe, gif, via. Dit is um r, i, em, pif, tio, to, til, i, u, ka. Este foi o tema 2 e o tema 3. Rins, aqui, te, be, ben, scramu, tio, en, zi, u, rins, scramu. Rakete, be, be. Rumf, tio, to. Tio, en, zi, u, rins, scramu, tio, en, zi, u, rins, scramu. Rakete, be, be. Rakete, be, zi.
Filmes de Vertente, dizer UUCTVB, filmes. Raqueta, rinzaqueta, raqueta, rinzaqueta, raqueta, rinzaqueta, raqueta, rinzaqueta, raqueta, rinzaqueta, raqueta, rinzaqueta, B, B. Feu, beveu. Filmes de beveu. Filmes de beveu, beveu até. Filmes de beveu até, beveu até dizer. Filmes de beveu dizer, beveu até dizer UU. Filmes de beveu dizer UU. Beveu até dizer UP. Filmes de beveu dizer UP. Beveu até dizer UP. Vamos ver até dizer o PG. Vamos ver até dizer o PGIF. Sorry. Vamos ver até dizer o PGIF. Que via. Raqueta, rinzaqueta, raqueta, rinzaqueta, raqueta, rinzaqueta, raqueta, rinzaqueta, raqueta, rinzaqueta, raqueta, rinzaqueta, B. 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 Vamos B. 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 Vamos B. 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 Vamos B. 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 Vamos B. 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 Vamos verter, pepe. Verter, zé, pepe. Vamos verter, zé, pepe. Verter, zé, pepe. Pugue. Vamos verter, zé, uu. Pugue. Verter, zé, uu. Pugue. Vamos verter, zé, uu. Pugue. Vamos verter, zé, uu. Pugue. Vamos verter, zé, uu. Pugue. Via. Etc, etc, etc. Vou saltar, que senão vocês. Desde um. R. I. E. Me pif. Tio. Diz um rr, diz um rr, um rr, um rr, e me pu, me puf, me pifta, me piftiu, me piftiuf, me piftiuf to. Diz um rr, e piftiuf to. Diz um rr, e piftiuf to, til. Diz um rr, e piftiuf to, til. E o cá. Vamos beber até dizer o pugif. Via. Dedes n r ri em pif tu to til you ko rins a kita b bens caramus you ends a z rins caramu. E depois por aí fora, por aí fora, por aí fora, isto tem fim. Rump. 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 Rump tu. Rump. Rump til. Rump. Rump til. Rump. Rump. Tiv to, rum, rum, tiv to, see you, rum, rum, tiv to, see you, answer, rum, rum, tiv to, see you, answer, see you, rum, tiv to, see you, answer, see you, rin, skrum, see you, answer, see you, rin, skrum, racket the bee, bee, rum, rum, tiv to, see you, answer, see you, rin, skrum, see you, answer, see you, rin, skrum, ele diz aqui para gritar. Bracketa B, bracketa B, B. Por aí fora, por aí fora, por aí fora. Isto é grande, grande, grande. Vamos saltar para aqui. Vamos saltar, vamos saltar. E vamos aqui, esta aqui é gira. Esta é gira. Ora, beverte dizer o pugif. Que via, que via, que via, que via. Que via. Que via. Que via. Via, via, via. Um ZTVB, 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 ZTVB. Fumes. Schluss, bö. Fumes, böve. Fumes, böve, té. Fumes, bö. Fumes, böve. Fumes, böve, té, zé, u. Ratatatata, rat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 
Prinz Aquieta, B, B. Oh, NZ, NZ. Oh. Lanca trabalho, pi, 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 oca, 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 oca. Langa triglu, pi, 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 oca, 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 oca. Langa triglu, pi, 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 juca, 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 juca. Langa triglu, rum, rum, langa triglu, tio, iu, iu, au, tio, iu, tio, a, tio, iu, tio, au, tio, iu, tio, o, tio, iu, tio, au, tio, iu. Langa triglu, pi, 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 oca, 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 etc, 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 etc. Gringli, nim, bim, gringli, nim, bim, gringli. Boom, bibi bam, bibi boom, bibi bam, bibi boom, bibi bam, bibi boom, bibi bam, bibi. Gringling, bibi, gringling, bibi, gringling, bibi, gringling, bibi, boom, bibi bam, bibi boom, bibi bam, bibi boom, bibi bam, bibi boom, bibi. Bam, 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 etc. Tila lula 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 tila lula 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 tila lula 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 tila lula lula lula. Gringling bing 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 boom bibi bam bibi boom bibi bam bibi boom bibi bam bibi boom bibi bam. Bam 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 bam. Ta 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 tuye tuye ta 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 tuye tuye ta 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 tuye tuye ti la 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 ti la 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 ti la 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 ti la la tuye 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 etc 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 oh b ta ta tuye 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 oh b ta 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 tuye oh b ta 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 tuye ta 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 tuye ta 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 tuye lymph trymph trill tiu len trill tiu len trill rumph tiu. Tô, rinzaqueta, bê, rinzaqueta, bê, rinzaqueta, bê, bê, rinzaqueta, bê, bê, rinzaqueta, bê, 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 rinzaqueta, bê, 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 rinzaqueta, bê, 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 rinzaqueta, bê, bê, rinzaqueta, bê, bê, rinzaqueta, bê, bê, rinzaqueta, bê, bê, etc, etc, etc. Isto ao todo leva 40 minutos a fazer, porque não fazes, imagino que não se pode fazer tudo agora. Vamos para a frente. O grimo outra vez, o grimo já foi. Agora uma cadência, dizer, cadência. Aqui está uma cadência, está escrito na partitura. Ela pode ser formada por partes do conjunto da sonata. Eu faço viver, portanto, uma cadência completa com novos temas. Primitihi, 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 to, primitihi, ta, primitihi, to, primitihi, ta, primitihi, to, ta. Primito ta, primiti tu ta, primiti tu ta, primiti tu ta tu, primiti tu ta tu, primiti tu ta tu, primiti tu ta tu, ta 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 tu ta tu, ta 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 tu ta tu, ta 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 tuia tuia, ta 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 tuia tuia, ta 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 tuia tuia, etc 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 etc, o b o b, do r b b. Vamos b v t z u p g f m u b b v b r etc. Repete, sempre que for. Final. O final é o alfabeto alemão dito ao contrário. Várias vezes. Z, Y, X, V, F, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, L, I, A, G, E, F, D, Z, B. Z, Y, X, V, F, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, L, I, A, G, F, E, D, Z, B. Z, Y, X, V, F, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, L, I, A, G, E, F, D, C, B, A. Z, Y, X, V, F, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, L, I, A, G, E, F, D, C, B. E acaba aqui. Desculpem. Obrigada. Mas pronto, esta é a música dos Beatles, a música da fonética. Ele teve formação musical, é isso? Isso é que não. Sim, ele era pianista, não, ele era pintor, compositor, pianista, arquiteto, poeta. O homem era tudo.
E se a gente for, pronto, eu tenho uma coisa da minha estante, cheia de livros sobre ele e dele e com ele, não sei o quê. Ele fez tudo na vida, em poucos anos, não é? Portanto, acho que faleceu perto dos 50 ou com 55, uma coisa assim. 87 para 46, para 48. Pronto, vocês fazem a conta. Mas, o que acontece aqui neste personagem é como é que ele dá estes passos nesta época e que depois a seguir vêm compositores, e não só, mas eu neste caso refiro-me aos compositores porque foi com eles que eu trabalhei mais, não é? Que vão buscar este tipo de princípios e de sonoridades para criar as suas partituras. Nomeadamente, o Aperdiz é um exemplo disto. Eu tenho aqui uma partitura que eu gostava de vos lançar, que é justamente o Aperdiz, para se perceber como houve a influência não só deste, claro, o Kagel foi um que influenciou imenso, e há outros, evidentemente, mas este era um bocadinho diferente. Eu acho que não está bem. Tac, tac, tac. É o Michael Lindman. O quê? É o Michael Lindman, noutra área, menos Judita, não é? Ele escreveu uma ópera sobre o Schiller. Porque ele, sabes, ele depois começou a ser reconhecido, mas tão tarde. É que foi tão tarde que não se imagina. Ora bem, agora deixa-me lá ver como é que eu faço isto para chegar à partitura do outro. Aqui, tu dizes que é aqui, não é? Isso. Olha, isto que aqui está, isto já não há tempo, é uma loucura. Foi a minha análise daqui dos ritmos da partitura, não é? Depois tenho, por exemplo, o quarto andamento, este é quando ele faz gringlinim bim bim, por aí fora. E eu criei um código de cores para, aqui não é de cores, aqui é de alfabeto. Eu criei isto para se perceber, mas então como é que é? Como é que ele repete os sons? É assim, não, nunca não. Ele começa por A, A, B, ou A, C, depois A, C, D, depois B, C, D, depois B, C, D, E, depois A. Ou seja, há uma organização dos sons, dos fonemas, neste caso, que depois é que é exemplar. Este aqui foi, eu fiz esta porque, e esta, porque tudo isto depois tem semelhanças com obras plásticas dele, percebes? Por exemplo, isto é dele, isto é o que ele escreve, não é? Isto é como eu traduzo de uma forma colorida para se ver as repetições e como é que está organizado o que ele escreve, a ordem dos fonemas. Esta é que foi a tese. E depois aqui voltamos outra vez ao gráfico. Então o que é que há aqui? Aqui há um centro ao qual se vai acrescentando à direita outros tempos. E aqui repete-se 1, 2, 3 vezes cada um. 1, 2, 3. Portanto, B, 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 C, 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 E, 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 F, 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 G, G, G. O resto vai se mantendo igual. O que muda é o final, o qual se vai acrescentando outras coisas. Agora, repara o que isto dá em cores. Aqui não se pode, é lá em cima. Começa e repara como se mantém, mantém-se, mantém-se. Depois mantém-se, depois acrescenta, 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 acrescenta. Que é o que os fonemas indicam, a ordem. Portanto, não é completamente aleatório. É maluco, mas não é só maluco. Okay? Pronto. Por acaso até dá muito trabalho, isto é uma loucura. Este tamanho, a mesma coisa. Isto é uma loucura. Deixa-me lá ver. Isto é o primiti, que eu disse há bocadinho. Isto é o final, como está organizado o final. Já é o alfabeto aqui. Porquê? Porque ele repete o alfabeto. Duas vezes acaba em B. Na terceira vez, acaba em A, finalmente o alfabeto acabou em A. À quarta, falta o B. Chante isso. Fica triste. Não chegou ao A. É este o alfabeto. Isto já é ratulesco. Isto já é uma coisa muito mais complexa porque. Isso é a escrita dele ou a tua? Não, isto é do ratulesco. Isto é o que ratulesco escreve para nos
levar a executar vocalmente os harmónicos para a ordem que ele quer. Isto é complicado, é por isso que eram tantas horas sentadinho a olhar para ele. Ele tinha uma sala com um ecrã enorme e umas almofadas no chão. Ia passando e a gente tinha agora. Ai, mas foi tão divertido ao mesmo tempo. O que é isto? Ora, isto é o Aperkins, que não nasceu ontem, esperto, e vai fazer o mesmo sistema, mas agora já é com foi, parfois, esparfois, rezais parfois, quoi rezais parfois, pourquoi rezais parfois, amou pourquoi rezais parfois, di amou pourquoi rezais parfois, etc. Até chegar ao fim, vai acrescentando à esquerda. Outras vezes, acrescenta, deixa eu aqui este, dos dois lados. Esta não lembro, mas esta é cantada, agora eu não sou capaz. Ah, eu sei. Como é que é? Como é que é esta letra? Pá, consigo. Isto é tudo muito pequenininho. Eu não consigo. Deixa eu ver se eu consegui sentir aqui. Não consigo. Pronto. O que é que eu posso dizer-vos? Não percebi o nome, não conheço. Do Jorge Aperguiz? Não, o outro do. Do Kurt Schwinders? Não, o Radulescu. Ah, o Horácio Radulescu. O Horácio Radulescu era um romeno que se nacionalizou francês, foi viver para Paris, e todo o seu trabalho de compositor era seguindo um pouco, depois foi para a sua forma e para a sua tecnologia, mas ao princípio era a seguir um pouco aquilo que o Jacinto Chelsea tinha feito na Itália. O Chelsea era muito curioso, porque era um homem de fidalguia e que vivia isolado numa ilha italiana, à beira da Itália. E depois fazia umas coisas e mandava cá para fora, e as pessoas pensavam que ele que era tomado da cabeça, que era uma pessoa até perigosa, um fantasma, uma coisa assim qualquer. Ninguém sabia que ele era o ser que era. Não é? Até que um dia, um francês decidiu saber o que é que se trata isto, e conseguiu que ele fizesse uma entrevista em Paris pela rádio. E então é que toda a gente, afinal, o homem existe, o homem faz isto, e o homem não sei o quê. Pronto, começa a música espectral a tomar força, e o Radulescu é um dos que vai logo atrás dele. E há escritos sobre isto, interessantes, da vida do Chelsea. E ele não é só espectral, o Chelsea escreve muita coisa que não tem a ver, mas faz uma pesquisa sobre o som que é notável, não é? E sobre os harmónicos, e o Radulescu vai atrás. Mas só que o Radulescu também era um bocadinho exagerado, não é? Pois eles, quando se metem na cabeça que o que fazem é que é bom, torna-se complicado, porque pronto, vão para ali, tem que se ir atrás deles, não é? Há alguma dúvida? Há alguma questão? Obrigada. Obrigada. Vocês obrigada. Desculpem isto, pronto, é uma coisa um bocadinho não, também fora da caixa, mas apetece.